Opa, caindo. Tem vergonha. Caiu. Carrega isso aqui, ó. Põe aqui. Um já foi. Outro. Já foi, né? Foi. Só que essa mira aqui nada, Não vê nada, não tem mira. Nossa, ainda acertei. Ainda acertei, gente. Essa mira aqui não é original dele. Isso aqui. Estou sem a mira dele original. Vai acabar nele. Né?